dia! Hoje é segunda-feira, a gente volta com os vlogs semanais. E eu vou fazer meu café da manhã aqui agora, terminar de preparar. E aqui, ó, a pia tá com um pouquinho de louça só, essa outra tem que guardar e outra tem que lavar. Mas no mais tá tranquilo. Roupa não tem pra lavar hoje, porque eu lavei tudo no final de semana. E hoje vamos ver como é que vai ser o dia. Que ó, todo mundo preguiçando. Aí, ó, sem barba. Primeira vez que estão te vendo Você sem tá me barba. chamando, eu com a barrigona toda coiseada aqui, ó. Primeira vez que estão vendo ele sem barba. Olha minhas espinhas gigantes aqui. E ali. E ali. Estão fazendo obras ali na frente no projeto Refúgio. E a Isabel tava vendo ali. Eu tenho um canal em alemão aqui também. E eu estou. Acabei de editar o vídeo, estou esperando ali terminar para poder postar. Tem que postar cedo porque lá eles são 5 horas na nossa frente. Então tem que postar agora, quanto antes. Para de ficar tirando. Mamãe, aquele trator não tem. E cuidado pra não derrubar. Oi. Vai, mostra o que você vai fazer no seu quarto. Se você arruma seu quarto, sei Olha aqui o quartinho da minha mamãe. Quer ver o meu quarto? Olha aqui o meu quarto. Liga a luz do quarto, deve ser melhor. Não. Olha o meu quarto. Tá escuro, né? Só que tem uma escavadora lá. Abre a porta pra olhar lá fora, na escavadora. Só não chega muito perto do portão. Olha os dedos da mão, olha os dedos da mão. Olha ali a escavadora. Você viu a escavadora? É que tá muito calor lá fora. Daí não calor ou frio? Muito frio. Que não dá, pra ver a escavadora. Ah, já é. Sei lá, meio dia e meio. Olha o cabelo maravilhoso. Leia está comendo os macarrões, né, Leinha? Isabelle já almoçou. Eu também já comi. Tô. Ah, tá na sobremesa, que é chiclete, né, Isabelle? Aqui, ó. Nossa situação da criança. Querendo fugir do carrinho. Eu consegui aqui um negócio. Como é que é o nome dessas coisas aqui? Pra colocar a câmera, um pedestal pra câmera. Opa. Só vou colocar ela no chão ali e já venho dar um up aqui. Ups, comeu tudo. Leia, muito bem, gata. Eu tô cheia de coisa pra fazer hoje ainda, gente. Eu queria... Minha cozinha está esse caos. E o meu quarto tá pior, parece que tá pior do que o da Isabela estava. Essa parte do meu marido, aí tem a cama, bagunça, muita bagunça, e tem que arrumar essas coisas. Então, gente, aqui ó, essa parte aqui, sempre tem um lugar que a gente joga tudo em cima, né? A Isabela volta às aulas na quinta, então até quinta-feira. Então eu tenho a Isabela em casa durante o dia hoje, amanhã e quarta-feira ainda. A gente já comprou o sofá. Estamos esperando eles entregarem agora. Já arrumei tudo aqui, tirei o outro. Tem um perdido ali, os outros são lá fora. Ainda bem que deu sol hoje. É, sim, estamos esperando agora entregarem um sofá aqui. É um sofá de canto cinza, claro, maravilhoso, lindo. Conseguimos pegá-lo no último dia de promoção ainda. E vamos ver aí como é que vai ser. E sim, terminei de arrumar aqui. Vou fazer um macarrão pra Isabelle. As meninas estão brincando aqui fora. E... Mel, fora! Fora! Tô cozinhando um macarrão pra Isabelle. Porque... É o que ela mais tem gostado de comer ultimamente, é macarrão. Daí tem uma beterraba que eu fiz ontem ali também.
Mel, pra fora. Fora. Meu marido, a gente deixou no trabalho. A gente foi de manhã cedo correndo lá buscar o sofá. Tinha quatro cores: marrom, vermelho, cinza escuro e cinza claro. O cinza claro foi assim que mais chamou. Que mais achamos bonito. Meu marido gostou do cinza escuro, mas como a gente já tem esse cinza escuro, já deu uma enjoada também, daí a gente acabou pegando o cinza claro. O marrom, como tava fora na exposição, daí já tava um pouco. Muita gente já tinha sentado em cima, já não tava mais assim tão bom também. Mel, pra fora. Isabelle, sem gritar com sua irmã. E o vermelho era uma cor muito cheguei, né? Aí a gente acabou não ficando com o vermelho. Ontem a gente fez umas decorações de Natal aqui, de Natal, ó, de inverno na nossa casa. As janelas estão com os flocos de neve. A Isabelle queria fazer isso ontem. E fizemos. Eu quero ver se eu troco essa terra aqui hoje. Jogo tudo fora. E pego uma nova ali, que eles estão em obras ali na igreja. Quero ver se eu pego uma terra ali que fica na frente da minha casa, né? Aí dá certo. E assim que o sofá novo chegar, eu vou filmar pra vocês e vou mostrar pra vocês como é que a gente vai fazer. A gente vai ter que mudar algumas coisas aqui em casa. Peraí que eu tô escutando alguma cadela aqui dentro. Não, ela tá lá fora. A gente vai ter que mudar algumas coisas aqui porque o sofá é um pouco maior do que deveria ser ali pra aquela parede. É um sofá de canto. Então a gente vai ter que mudar algumas coisas aqui em casa, mas depois eu mostro pra vocês como é que ficou. Estamos muito felizes com este sofá novo. Como vão? Tô aqui tentando dar um jeito na casa. O sofá, ele, como já era previsto, não coube ali essa parte ali. Mas a gente vai amanhã de manhã trocar tudo aqui na sala. A gente vai fazer uma transformação aqui e daí amanhã de manhã, quando meu marido estiver em casa, a gente vai fazer isso. Agora a Leia tá ali curtindo os brinquedos, o chão, né? Assim, minha cozinha também tá um caos ainda, eu não fiz mais nada hoje. Esse sofá deixou a nossa casa com certeza muito mais bonita, muito mais aconchegante. Eu tô realmente feliz com esse sofá, de verdade. A gente só vai ter que amanhã dar uma ajeitada nisso aqui, mudar as coisas de lugar, pra conseguir deixar a sala perfeitamente habitável. Olá pessoal, como vocês estão vendo, mudamos a nossa sala. Agora o computador fica aqui, nessa parte da janela, daí vem o nosso sofazinho. Improvisei um tapete ali com essa cobertinha. A TV continua no lugar, estante, lá atrás ainda tá uma bagunça que tem que arrumar depois. E agora a nossa sala ficou assim. Eu gostei desse jeito, assim, deu uma fez uma divisória ali entre sala e cozinha. E eu gostei bastante da nossa sala assim agora, desse jeito. Olha só meu cabelo, como é que tá. Sim, hoje é quarta-feira, último dia de férias da Isa. Eba! Ela tá triste, tá brava. Não quer ir pra escola amanhã. Hoje tá muito frio, como vocês estão vendo, né? Tô com casacão, tá frio, tá nublado. Tá a nossa decoração de inverno. Tá dando uma chuviscada, tô lavando umas roupas, porque a gente precisa de roupa, né? E, enfim, essa agora então é a nossa sala. O trabalho da quarta-feira foi arrumar a sala. Eu tô ainda guardando umas últimas coisas ali, dando uma ajeitada. Acabei de dar almoço pra Leia, agora deve ser, sei lá, 1 da tarde já. Acabei de dar o almoço da Leia e agora eu vou terminar de dobrar as cobertas aqui. Se bem que eu vi que a roupa terminou de lavar ali, eu acho que eu vou estender a roupa primeiro e depois eu termino de guardar as outras coisas aqui. Então vamos estender a roupa. O sofá tá aqui fora ainda, ó. Como ele é de plástico, assim, ele não estraga na chuva, então a gente pode deixar ele aqui fora. Mas eu vou pendurar a roupa agora. Acabaram as férias, agora tem escola. E está muito frio. Né, Isabelle? Nunca vi Isabelle com tanta roupa.
pessoal, cheguei. Como vocês puderam ver, passei no mercado agora rapidinho. São quase 3 horas da tarde. Eu passei no mercado pra comprar uma carne que tinha acabado aqui em casa. E eu gravei hoje de manhã só levando a Isabelle pra creche e depois acabei esquecendo de gravar. Mas é porque eu aproveitei pra dormir de manhã, tô muito cansada. E aí depois eu já fui na minha sogra buscar umas verduras, ela tá indo viajar. Aí eu fui buscar umas verduras e frutas lá, pra não estragarem na casa dela. E daí eu já aproveitei e passei no mercado. Quer dizer, eu fui lá buscar, era 11 horas da manhã, e só voltei pra casa às 2 da tarde. Acabei ficando lá, almocei lá já, ajudei ela com algumas coisas lá também. E conversamos, claro, como sempre. E aí eu aproveitei, depois que saí da casa dela, fui no mercado, indo buscar umas carnes, buscar alguma coisa que tava faltando aqui. E tá muito frio, tá nublado, nada de sol. Ai, meu Deus, tô com sono, muito sono. Só que às 5 da tarde tem que buscar a Isabelle, então eu não vou deitar e tirar um cochilo agora. Eu devia ter aproveitado, mas esses cochilos da tarde acabam atrapalhando a noite. Meus cabelos novos, rebeldes aí também. Tô curtindo aqui meu sofá novo, delícia. No meu cantinho, eu já tenho meu canto aqui, né? Então é o meu canto. Sim, vou fazer um cafezinho agora. Cadê a Leinha? Onde é que você tá indo, gata? Não para mais quieta? Hoje é sexta-feira, o dia está bem nublado, feio. Sim, já são, deixa eu ver aqui, quase 4 da tarde. Essa aqui. Tá com uma panela na mão porque eu fui lavar a louça ali. E como eu mostrei pra vocês agora há pouquinho, ela já começou a tá se arrastando. Ela não engatinha, ela se arrasta pelo chão. E ela chegou até mim ali na cozinha, aí eu dei uma panela pra ela com uma colher pra ela ficar batucando. E como é uma panela velha, daí eu não dou muita bola, né? É! Eu acabei de fazer um cappuccino aqui pra mim. Eu vou tomar ele agora, porque tá bem frio. E assim, eu vou tomar o cappuccino, me aquecer um pouquinho. Vocês viram também ali a hora que fui mostrar a Leia que tem uma montanha de roupa enorme pra guardar. Então a Leia também já tá na hora de tirar o cochilo dela antes de buscar a Isabelle na creche. Então eu vou... Ó quem tá vindo. Então eu vou tomar meu cappuccino e aí eu vou botar a Leia pra dormir, pra tirar um cochilo, uma sonequinha. E aí eu vou guardar a roupa antes de buscar a Isa na creche. Olá, já é sexta-feira de noite, Isabelle já tá em casa e estamos jantando agora. Hoje tem cachorro quente, né? Muito delícia. A Isabelle, ela não come com pão, ela sempre come sem. Já pegou a saladinha dela, tem um milho aqui também. Aí eu comprei o pão, fiz um... Como eu não tinha pimentão, eu só fiz cebola com tomate. Aí tem milho, tem farofa, se alguém quiser. Não. A Leia tá ali comendo pãozinho. E é isso aí. A nossa sexta-feira, então, terminou com um cachorro quente. E uma pia suja pra lavar. Então é isso, até amanhã. Olá, meninas, tudo bem? Hoje é sábado. Então tá bom. Hoje é sábado. Já é 11h30, tô fazendo almoço agora. Hoje eu vou fazer espaguete bolonhesa. E tô descongelando a carne aqui, rapidão. Acho que até já deu. Espaguete bolonhesa. Lembra que a gente combinou ontem? Esqueceu já? Hoje não vai rolar muita coisa, não.
curtiu amanhã agora com meu marido aqui em casa. As meninas viram brincar um pouco com ele, porque ele só entra 1 da tarde, então ele sai daqui pouco antes do meio-dia, daqui a pouco ele tá saindo. Ele almoça no trabalho. Tá um frio pra... Tá muito, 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 muito frio. Acabei de colocar a Leia pra tirar o cochilo dela antes do almoço. Hoje eu vou dar pela primeira vez esse macarrão pra ela comer assim, com molho e tudo, pra ela se lambuzar mesmo. Que assim que é bom. A Isabela está arrumando o quarto dela neste exato momento. Sábado de manhã, toda bagunça que ela guardou durante a semana vai ser arrumada. Agora são, deixa eu ver aqui, 15 horas e 40 minutos, estou fazendo o sonho, gravando a receita certamente para postar para vocês. Aqui agora já tem a louça suja dos sonhos, lá tem a montanha de roupa que eu tenho que guardar ainda. Graças a Deus saiu um pouco de sol e vai poder secar minha roupa que tá faz uma semana ali esperando para secar, porque com esse nosso tempo úmido aqui... Tá difícil. Isabelle, acabei de passar pano ali. Fica em cima do tapete. A nossa sala está caótica, como sempre, bagunçada. É, eu acho que a Leia acabou de acordar ali. Ela tava tirando a soneca. Eu aproveitei pra terminar de limpar aqui. Passei pano na casa toda. O chão. Passei pano no chão na casa toda. Deixa eu ver. Limpei o banheiro. Tá bom, obrigada, meu amor. Sim, você comeu bastante. Só deixa eu guardar esses brinquedos aqui espalhados. Como eu tava falando, consegui limpar o meu banheiro, arrumei meu quarto. Por hoje eu só vou terminar de fazer os sonhos. Sempre deixo alguns brinquedos aqui, a caixa eu vou guardar ali agora. Isabelle, olha essas coisas aqui, tem que guardar, né? E... Sinela, fala. Agora não, foi um pouco. Cuidado, as bolachinhas, vai ter que roubar tudo. Fiz um quadro novo ontem ali. Vou mostrar aqui pra vocês. Ai. Esse quadro aqui foi eu que fiz. Era um quadro todo assim em madeira, tudo assim. Daí eu tinha um tecido perdido ali em algum canto. Aí eu colei o tecido, colei a renda. Aí essas florzinhas aqui eu também tinha, daí eu aproveitei e colei também. Eu queria colocar uma foto da nossa família ali, mas a gente não tem nenhuma foto de família impressa, daí... Tem que mandar imprimir ainda. Aí eu acabei fazendo uma frase ali, que também é bom. E agora a gente tem um quadro bonito aqui na nossa sala. E a nossa sala agora tem um sofá novo. Os vlogs semanais agora eu vou sempre fazer assim, de segunda a sábado. Que meu marido também trabalha de segunda a sábado. Daí no domingo é o dia da família. Daí eu vou acabar não gravando nada. Gente, boa noite. São 6 e pouco da noite já, da tarde, da noite, sei lá. Já fiz os meus sonhos deliciosos. Gravei a receita, graças a Deus deu certo. Gravei a receita. A receita ficou deliciosa, eu acertei de boas. Quinta-feira então vai ao ar a receita dos sonhos. Agora a gente vai tomar um café. Eu também já vou me despedindo aqui, porque eu vou aproveitar depois já editar o vídeo hoje mesmo à noite, enquanto meu marido ainda tá no trabalho e as meninas forem dormir. Daí eu aproveito e edito o vídeo.
A Isabelle está sendo irmãzona ali, penteando o cabelo da mana. Né, Isabelle? E eu já vou me despedindo então aqui e a gente se vê aí quinta-feira com os sonhos.